A violência desenfreada continua nesta quinta-feira, 24 de novembro, no município de Mossoró. Em menos de 6 horas, o município já chega à marca de mais um crime de homicídio, totalizando 146 mortes violentas. Desta vez, um adolescente de 17 anos de idade foi morto a tiros em via pública. Nós já encontramos aqui no local um projeto, provavelmente é de 38, né, de revolta, não foram encontrados os tiros. Nós vamos confirmar quando chegar no teto. Foram cerca de 4 a 5 disparos, porém atingindo regiões penetrais, como cabeça, pescoço e fórum. A vítima seria um menor de idade? Não foi vista identificação por enquanto. A mãe foi pegar a identificação para poder passar aqui para a perícia. Desta vez, o crime aconteceu próximo ao armazém de sal, em uma região denominada de Ouro Negro, no bairro Aeroporto 1. A vítima foi Julimar Cauã de Lima Ferreira, de 17 anos de idade. O jovem foi assassinado com vários disparos de arma de fogo em plena via pública nesta comunidade. Ainda não há informações sobre a motivação do crime. A equipe do ITEP realizou todos os procedimentos pericial no local e, em seguida, recolheu o corpo do adolescente para ser examinado. A cidade de Mossoró, que registra a sua segunda morte violenta em menos de 6 horas, neste mês de novembro, nesta quinta-feira, dia 24. Fica agora mais uma morte a ser investigada pela Polícia Civil através da Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa. A terra da resistência e da liberdade, infelizmente, sofre com o aumento da criminalidade. Thank you.